Valeu muito aí ter aparecido aí. Você viu a gente chamando aqui, né? Sim, sim. Eu tava ali escondidinho no canto ali. só esperando. Ah, é, que aí nós lemos sua mensagem aqui, sim, ó. Sim, sim. Eu tava ali no cantinho escondido ali. Atrás do QR Code eu tava ali. Não dava pra me ver. Legal, legal demais. Viu? Muito bom. Vamos ver se o Bruno vem aí para tomar o puxão de orelha também. Exatamente. Sensacional, cara. Valeu muito. Aproveite aí a Campus. Eu que agradeço mais uma vez. Boa feira para vocês aí. Bom programa, viu? Tá joia. Tchau, tchau. Ótimo. Agora eu vou tomar uma água, igual o William Bonner. É, eu falei aqui pra galera, mas a galera não tava sabendo disso, não. Não? Então, viu só, galera? Então você participa. E aí, ó. E o Zinho tava aí, ó. A gente quer o Bruno. O Bruno, pra gente pegar ele aqui, dá um puxão de orelha nele. Opa, pode sentar. Seja muito bem-vindo. Só coloca o fone, que senão você não vai ouvir, cara, por conta do barulho aí. Nossa, agora tá que bom, sistema agora bom, você hein? Consegue ouvir a gente. Agora eu consigo entender um pouco vocês aí, aqui. Agora sim, é isso aí. Rodrigo, tudo bom, cara? Nossa, que eu tô aqui numa emoção de sentar com você e com a Neide aqui, cara. Porque, vou te falar, sou fã demais de vocês dois, de verdade, de todo o coração. Valeu demais. Demais, mesmo. Legal. Conta aí pra galera quem você é, o que, que você faz. Nossa, vamos lá. Bom, meu nome é Rodrigo Carvalho Santiago, eu sou o primeiro brasileiro a ser aceito no programa POSSUM nos Estados Unidos para a formação de cientistas astronautas. Que demais. E ele é um programa, assim, que é muito concorrido, ele é recente, ele é muito concorrido. E eu tive o prazer de conhecer pessoas maravilhosas nesse curso, eu tive o prazer de fazer coisas incríveis nesse curso. Né, da IAS, hoje até eu sou diretor para Space for All Nations, né, que é um braço da IAS. Que legal. E a Space for All Nations, nós estamos implantando programas espaciais em países que não têm essa cultura. Nós estamos levando educação aeroespacial a países e comunidades que nunca ouviram falar disso. Porque nós estamos mesmo colocando a situação de que o espaço é para todos. Né? Todo mundo tem que ter essa acessibilidade ao espaço, né? Não ser uma coisa protegida por causa de defesa nacional, de ser militarizada, para todo mundo, um cidadão comum poder participar dessa experiência. Que legal. E você é civil? Eu sou civil. Entendi. Eu sou civil. Eu trabalho no setor militar, né, nos Estados Unidos, né, com a Space Force, né, a Associação da Space Force. Eu faço esse contato, essa ponte entre as empresas privadas, né, que podem oferecer serviços e produtos junto à Força Aérea, né? Entendi. Quer dizer, são os três poderes, né? Space Force. O pessoal não entende isso. A Space Force, ela tiraram ela, né? Criaram um novo, né? Ué, parou o microfone dele aqui, ô. Fala aí. Aí voltou. Oh, maravilha. Que a Space Force, eu lembro que o pessoal criticou ela pra caramba, né? Quando Nossa, ela nasceu, Sérgio, né? Sérgio, eles criticaram um monte e falaram que era uma coisa tão infantilizada. Era não, uma ainda, coisa... ainda fizeram aquela zoeira lá naquela série, no Netflix, né? Não, na Apple, né? Isso. Não, tem a série, ué. É, tem a série Netflix, zoando. Da Space Force. Da Space Force, essa mesmo. Zoando muito. Mas assim, boa parte funciona daquele jeito, mas eles colocaram do lado cômico, claro, da coisa. Exatamente. Né? Todas as burocracias e tudo mais. Eles colocaram no lado cômico. Mas a gente vê que empresas de alunos, né, startups, como a gente sempre fala aqui no Brasil, a gente dá esse foco, né? Acabei de vir da Bahia agora para fazer palestra no Sebrae, Senai, Sesc, legal. Senac. E a quantidade de talentos que a gente tem, a quantidade de soluções que são... Ninguém dá visão para isso. Então, esse trabalho que eu faço lá na Space Force, às vezes são empresas pequenas que já têm uma solução para um problema muito maior de outra empresa que já está fazendo parte de todo esse ecossistema. Aí tem que ter alguém fazer esse meio de campo, né? Exatamente. Que é esse que é o identificar. Trabalho, né? Identificar e falar, opa, peraí, vem cá, como é que você faz? Oh, peraí, então eu já sei onde é que você vai encaixar essa solução, quem vai investir para vocês fixarem isso, né? Para consertar isso daí. Ah, a EB está fazendo isso um pouco agora aqui no Brasil, eu acho, né? É, eu não tenho acompanhado muito essa questão da EB, mesmo porque eu sou tão ocupado lá fora no Estados Unidos. Com certeza. Não, mas pelo que eu tenho conversado com o pessoal, que a EB, ela não está preocupada mais em lançar foguete e tal, mas em sim em fazer esse meio de campo, pegar as startups e ver
quem do outro lado que precisa que do serviço para poder ligar essas duas pontas, né? Eu posso falar uma opinião minha? Pode, dá bala. Uma opinião minha é que a gente tem que desburocratizar no Brasil. E não só para o setor aeroespacial, como tudo. É, porque algumas soluções a gente já está tão atrasado e a gente está tendo que desenvolver aqui... Reinventando a roda, né? Reinventando a roda, porque a gente não pode ter acesso ao material que já está lá fora. Então, você imagina que você poderia ter construído já aqui um foguete da SpaceX com material que você já conhece lá de fora e já poderia... Ou poderia estar utilizando também, entendeu? Para poder ter uma engenharia reversa ou qualquer coisa assim. Mas é tão caro trazer um protótipo... Ou, por exemplo, que nem o Spaceport, que faz os campeonatos de foguetes universitários. Uhum. Imagina como trazer esse pessoal e trazer todas as conquistas que eles já tiveram, todas as inovações que eles já tiveram nesse setor. Poxa vida, teriam diversas áreas aqui, né, que poderiam investir, diversas empresas que poderiam investir. E esse negócio que você faz é muito legal. Até o pessoal estava perguntando aqui desde o início, uhum. que estava aí a Luísa, né? Sim. Que é de astronauta análoga, né? É. Isso. Porque é uma dúvida que o pessoal sempre tem é essa que se... Ah, mas astronauta tem que ser militar só e tal. E não é mais, né? E não agora é mais. Não é mais isso. É, né? Isso era no comecinho, né? Exatamente. Não é mais. Isso é uma coisa antiga. Era uma coisa de disputa Estados Unidos-Rússia, aquela corrida armamentista, né? União Soviética. Guerra Fria, então, aquele período, que, né? A gente tinha que demonstrar que o cara era perfeito, não tinha um problema, não tinha... E, na verdade, todos eles tinham. Uhum. Tinha um problema com bebida, tinha um problema com mulheres. Não, tinha que ser maluco para ir para a Lua do jeito que foi, né? Foi, né? Da maneira como foi o programa no início, programa, né? Exato. Então, se fosse uma pessoa sã, não tinha dado certo, não. Não. E tem esse lado aí que ele tava falando. É. Todos e agora, né? Depois, anos depois. Anos depois. Você vai sabendo, né? Que nenhum deles era aquela perfeição. Era perfeição. É. Exatamente. Era pura propaganda política e ideológica.